This is from, this is from, this is from Matilda. Like Johnny Flynn said, the breath I take in, I know what I must, you go on. But that green pin in your hands, you understand who's boss. By the feet it sleeps toe to toe with her success. Oh, this is wrong, this is wrong, this is from Matilda. She needs you. This is from Matilda. And she needs you. This is from Matilda. And she needs you. This is from Matilda. And she needs you. This is from Matilda. This is wrong, this is wrong, this is from Matilda. Fala aí galera, começando mais um Veda aqui. De novo, eu estou começando com Veda muito tarde, já são quase 2 horas, 1h48 mais ou menos. Eu pedi comida, pedi almoço, daqui a pouco deve estar chegando num lugar bom finalmente. E é isso, não tem ninguém em casa, acordei, todo mundo saiu, os meninos foram no Cartoon Network. Eu não acordo tarde, você que está acompanhando esse Veda deve estar achando, nosso cara é muito à toa acordando tarde todo dia, mas eu não acordo tarde todo dia. A única coisa que está acontecendo é que não está tendo vídeo no Tazercraft. Aí quando tem vídeo eu acordo cedo, mas não tem então. É isso que tá acontecendo. E agora eu vou jogar Final Fantasy até minha comida chegar. Que é esse aqui. Cadê? Foca. Que eu estou tentando zerar. Tô, sei lá, 10% do jogo ainda. Mas eu tô tentando jogar todo dia. E é isso aí. Hoje muito provavelmente não vou fazer nada muito interessante, mas vamos ver. Gente, socorro Brasil. O que aconteceu? Eu comecei a jogar Final Fantasy e acabei jogando 4 horas. Ou seja, eu tô com 8 horas e 30 minutos de jogo. Joguei pra caralho. Esse aqui é um fio que já era pra tá bonitinho ali, mas não tá porque a gente é preguiçoso e ainda não arrumou essas paradas. Mas enfim, voltando ao que eu estava falando. Deixa eu ligar isso aqui. Voltando ao que eu tava falando, eu tô com 8 horas e 30 de Final Fantasy. E isso é muito, cara, é muito, eu já li, eu tô, é muito, mas tipo assim, eu não tô nem em 10% do jogo, né? Eu liberei os Chocobos agora. Mas os meninos foram tirar fotos, porque eles precisam de fotos novas, fotos de estúdio. Só que eles foram na Cartoon Network, eu estou aqui na câmera do Mike pra mostrar uns presentinhos que eles ganharam. E mano, o mais foda é esse livro do Hora da Aventura, olha isso. Ele é tipo muito, muito bom, olha a qualidade da parada, meu. Muito bom, eu tô louco pra ler esse livro, muito bacana. Tudo isso foi a Cartoon Network que deu pra eles. Mano, eu achei muito incrível que o Mike ganhou também aqui esse porta-moeda do Jake. Porta-moeda não, né? O nome disso aqui é cofre mesmo. Um cofrezinho do Jake, muito bacana. Ele veio um chocolate dentro que eu tô pensando em comer, mas eu não falei nada pra ele. Ó, aqui dentro da sacolinha veio também... Cadê? Ai... Ó, eu tomei um livro também, muito da hora, ele é bem capaz, tem adesivo, um monte de coisa, muito da hora. O vídeo hoje foi bem parado, fiquei em casa, mas vai ter muita coisa, porque semana que vem a gente vai viajar, não vou dizer pra onde. Então vocês vão ver vida meu aí, se a internet de lá colaborar. Se não, eu faço a compilação dos dias e aí vou postando, tipo, depois, com o dia marcadinho certinho. Mas é isso, infelizmente foi muito pequeno. Ah, e outra coisa, vocês vão ficar com a imagem agora no fim desse vídeo... É da Lua, a Lua que é um dos meus FCs lá no Twitter. Ela me deu um presentinho muito bonitinho que eu vou mostrar pra vocês em vídeo recebendo isso há 2 meses atrás. 2 meses atrás.
Foi em fevereiro. Ela deu, tipo, no meu aniversário. E vou colocar no fim do vídeo agora pra vocês verem. E é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Mais episódio que muito legal do nosso Veda. Meu braço tá doendo aqui horrores, porque eu não tô segurando com nada. Segurando a câmera na mão. E é isso aí. Até mais. Valeu. Bom, gente, eu recebi um presente muito bonito da Lua. A Lua é o meu UFC no Twitter. Muito obrigado, Lua, pelo presente. Eu vou abrir agora pra ver o que é, porque eu estou muito ansioso. É. Oi. Espero que ela não distraia, hein? Por quê? Porque senão vai ser a Lua me flare. O vlog acaba por aqui, gente. Obrigado, Lua. Então vamos abrir o presente pra ver o que a Lua fez aqui. Pelo visto, a gente pode ver que é um quadro. Que lindo! Que bonito, Homer Simpson! Gente, que amor! Foi ela que fez! Nossa, eu queria dizer assim. Lua, parabéns. Que lindo, cara. Meu Deus. Nossa, muito da hora, Lua. Muito obrigado. E tamo junto, sim.